Olá, meu caro amigo aventureiro, seja muito bem-vindo de volta aqui no Tolkien Talk Kids, um quadro do canal Tolkien Talk feito especialmente para as crianças, mas também para você, que um dia já foi criança também, não é mesmo? Todo mundo já foi criança um dia, só que tem gente que esquece disso. Então, antes de eu começar a história, vamos recapitular tudo o que aconteceu no episódio passado. Depois de ouvir os gritos de socorro dos anões desaparecendo no meio da floresta, Bilbo ficou lá, completamente sozinho, na escuridão, sem saber o que fazer. Estava encostado numa árvore quando de repente sentiu um negócio nojento encostando nele. E de repente surgiu uma aranha imensa. E aí os dois começaram a lutar. Nossa, aquilo lá estava terrível. Quando Bilbo se lembrou que tinha um punhal, foi lá, pá, matou aquela aranha gigantesca. Sozinho, sem a ajuda de ninguém, e depois disso ele ficou até orgulhoso dele mesmo. Ficou sentindo assim mais forte, mais corajoso. Depois disso, ele resolveu colocar o anel e sair para procurar os seus amigos. Pá! Ficou invisível, saiu pelo meio da mata, até que ele chegou num lugar super escuro, e nesse lugar tinham teias enormes. E pior, tinham aranhas, aranhas mais que enormes, aranhas gigantescas. E quando chegou lá, olhando para os lados, ele viu que em cima de uma árvore, num galho, tinham 12 pacotes pendurados. Só que esses 12 pacotes eram os 12 anões que tinham sido capturados pelas aranhas, enrolados naquelas teias nojentas e pendurados lá na árvore. Bilbo, quando viu aquilo, pensou: vou ter que resolver tudo isso sozinho. E foi aí que ele começou a atirar pedra nas aranhas e foi atirando, atirando, derrubou uma, matou a outra. As aranhas começaram a ficar muito loucas, não conseguiam ver Bilbo, mas sabiam de onde é que aquelas pedras vinham. E por isso as aranhas saíram correndo atrás de sabe-se lá o quê, porque elas não viam nada, e as pedras voando, e Bilbo fugindo, e as aranhas vindo. E foi aí que ele teve uma mega ideia. Resolveu atrair todas as aranhas para longe dos anões. E assim ele saiu gritando no meio da mata, xingava as aranhas, provocava as aranhas, e elas ficavam enlouquecidas e saíam correndo atrás da voz. E assim, quando ele conseguiu afastar todas as aranhas daquele lugar, ele saiu correndo no meio da mata. Voltou para a árvore onde os anões estavam pendurados. Começou a cortar um por um com a sua faca. Cortava e abriu o anão daquele casulo feito de teia nojento. E os anões que eram soltos ajudavam a soltar os outros anões. E assim os anões foram sendo soltos, eles estavam meio tontos, meio enjoados, é verdade, mas tudo bem, não tinha mais o que fazer. E iam soltando uns aos outros, e quando todos estavam soltos, eles começaram a ouvir que as aranhas estavam voltando para aquele lugar. E aí as aranhas chegaram e começou uma luta de anões e aranhas, e eles com pedaços de pau, pedra, alguns tinham espada, e as aranhas eram muito grandes, eles tentando se defender. Aquilo parecia o fim, era uma guerra horrorosa. E Bilbo nessa hora achou melhor revelar o segredo do anel, porque só assim ele ia conseguir salvar todo mundo. Chegou, falou para os anões que ele iria desaparecer. E assim que ele desaparecesse, ele ia tirar as aranhas dali e todos juntos deveriam correr na direção oposta. E assim ele colocou o anel, desapareceu. Os anões ficaram impressionados. De repente, Bilbo começou a gritar no meio do mato e as aranhas ficaram loucas da vida. Saíram correndo atrás da voz, até largaram os anões lá. E os anões fizeram exatamente o que Bilbo disse. Saíram correndo, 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 correndo para a direção que o Bilbo tinha falado. E não demorou muito para que Bilbo aparecesse correndo no meio deles. E assim eles foram até a clareira dos elfos da noite anterior. E chegando lá, eles deitaram no chão para descansar, para dar uma respirada, e as aranhas correndo atrás deles, correndo, e as aranhas indo, mas elas desistiram. Acho que elas estavam cansadas disso tudo. Não continuaram. Depois de darem uma descansada, obviamente todo mundo queria entender o que era aquilo que tinha acontecido com o Bilbo. Exigiam uma explicação. E ele contou. Contou aos anões toda a história do anel. E se você não está entendendo nada do que eu estou falando, corre lá no episódio 12 do TT Kids, Charadas no Escuro, você vê. Esse episódio é louco. E Bilbo contou toda a história e os anões piraram nessa história, queriam ouvir repetidas vezes. Eu também piro nessa história e também quero ouvir repetidas vezes. Passou essa euforia toda, eles estavam super cansados e de repente
Eles se deram conta que Thorin não estava lá. Sumiu, desapareceu. Ninguém sabia onde Thorin estava, mas eles estavam tão cansados, tão fracos, que não tinham forças para sair procurando. E ali eles foram dormindo, um por um, foram caindo no sono. Mas o que eles obviamente não sabiam era que Thorin tinha sido capturado pelos elfos e estava preso num calabouço lá no palácio do rei élfico. Os elfos eram generosos com seus prisioneiros, deram a ele comida e bebida, mas Thorin não conseguia parar de pensar o que é que tinha acontecido com seus amigos. No dia seguinte da batalha com as aranhas, os anões e Bilbo fizeram a última tentativa desesperada de conseguir alguma água ou alguma comida. Estava todo mundo muito fraco, mas mesmo assim, eles, usando o resto da força que eles tinham, se levantaram e foram seguindo para o sentido, para o caminho, onde a maioria achava que a trilha podia estar. Andaram o dia inteiro até o anoitecer. E quando a noite escura já tinha caído sobre a floresta, de repente, em volta deles, apareceram tochas, tochas, muitas tochas. Eram os elfos da floresta que gritaram para que os anões parassem. Ninguém nem pensou em fugir ou tentar lutar. Não tinham forças e pararam imediatamente. Menos Bilbo, que ó, desapareceu e foi correndo para trás de uma árvore. Os elfos amarraram os anões numa longa fila, contaram um por um e obviamente não encontraram o hobbit e nem perceberam que ele andava silenciosamente atrás deles e de suas tochas. E depois de presos, saíram andando mata adentro. Exigiam que os anões andassem rápido porque o rei da floresta disse para não demorarem. Andaram até cruzarem uma ponte. E essa ponte levava até os portais do palácio do rei. A água escura corria rápida lá embaixo. E assim, eles chegaram até os portões de uma caverna. E eles indo na frente, e Bilbo quietinho atrás. E foram entrando, entrando. E quando Bilbo colocou os pés dentro da caverna, os grandes portões fecharam atrás dele com um estrondo. Lá dentro, os corredores eram iluminados pela luz vermelha das tochas. Eles foram andando por corredores até que chegaram num enorme salão. E neste salão, sentado num trono feito de tronco de madeira esculpido, estava sentado o rei élfico. O rei ordenou que seus homens soltassem os prisioneiros. Estavam cansados, fracos, e além do mais, ele sabia que qualquer um que fosse preso naquela caverna que era fechada por portas mágicas, jamais conseguiria escapar. E depois de desamarrados, o rei começou a fazer um monte de perguntas. Queria saber quem eram, da onde vinham, para onde iam. Mas os anões não falavam nada. Não abriam a boca. E o rei foi ficando irritado, irritado. Ficou tão irritado que ordenou que os anões fossem presos. Cada um numa cela diferente e que só sairiam dali quando estivessem dispostos a contar tudo o que ele queria saber. E pior, não contou nada sobre Thorin também estar preso ali. E Bilbo? Ai, coitado do Bilbo. Sozinho naquele lugar, vivia escondido, sem tirar o anel do dedo. Mal conseguia descansar, começou a circular pelo castelo do rei élfico, mesmo sendo muito perigoso. E vivia roubando comida. Roubava comida da despensa, da mesa quando não estava ninguém vendo. Fome, ele não passava. E os dias foram passando. E ele sem saber o que fazer. Precisava mandar urgente um pedido de socorro para Gandalf, mas de lá de dentro era absolutamente impossível. E foi aí que ele percebeu que se alguma coisa precisava ser feita, teria que ser feita pelo senhor bolseiro, sozinho e sem ajuda.
E ele então começou a seguir os guardas, observando, aproveitando todas as brechas. E assim conseguiu descobrir aonde cada anão estava trancado, as 12 celas, cada uma num lugar diferente do palácio. E rapidinho ele já conseguia andar de um lado para o outro sem se perder. E foi numa hora que ele parou para ouvir a conversa dos guardas que ele descobriu que ali naquele palácio também estava preso um outro anão. E este estava num lugar profundo e escuro. Era Thorin, claro! E com muita dificuldade, seguindo os guardas, ele conseguiu descobrir aonde ficava esse lugar. E Thorin lá, sentado na sua cela, arrasado, cansado, quando de repente ele ouviu uma voz vindo de trás da porta. Ele não podia acreditar! Era Bilbo! E os dois, pertinho da porta, sussurrando, conseguiram ter uma longa conversa. Depois disso, Bilbo conseguiu levar em segredo o recado de Thorin para cada um dos anões. E sussurrando pela porta, pôde contar para cada um dos anões que Thorin também estava preso lá e pediu para não falarem nada sobre a missão para o Rei Élfico. Porque, é claro, se o rei soubesse do tesouro, ia pedir uma parte pela liberdade deles. E ninguém ali estava a fim de dividir tesouro nenhum com um elfo. E além do mais, ainda tinha um fio de esperança de conseguirem sair dali de alguma outra forma. Isso quer dizer, caso o senhor Bolseiro Invisível tivesse um plano maravilhoso que salvasse todos eles. Porque agora todos confiavam em Bilbo, exatamente como Gandalf tinha falado que aconteceria. Todos acreditavam que ele arrumaria uma maneira de sair de lá de dentro, menos ele mesmo. Tudo bem que ele tinha um anel mágico, mas era só um, ele não tinha 13 anéis mágicos. Não dá para fazer muita coisa com só um anel e 13 anões. Ah, isso estava muito difícil. E ele se sentou e pensou, pensou, pensou. Pensou, mas não conseguiu ter nenhuma ideia brilhante. Mas ele continuou andando pelo palácio, bisbilhotando aqui, ouvindo uma conversinha ali, e no meio dessas andanças invisíveis e silenciosas, ele descobriu uma coisa incrível. Os grandes portões não eram a única entrada e saída daquela caverna. Bilbo descobriu que embaixo daquele palácio passava um rio. E nas partes mais baixas, nos andares mais baixos do palácio, onde o chão quase tocava as águas do rio, tinha uma portinha. E essa portinha descia até quase tocar as águas do rio. Acontece que os elfos da floresta, principalmente o rei, adoravam vinho, embora nenhuma uva crescesse por ali. Então, o vinho e outras mercadorias eram trazidas de longe. Essa portinha que abria para o rio ficava dentro da adega do rei. E nessa adega tinham muitos barris, vários barris separados. E foi aí que Bilbo entendeu como a mercadoria chegava por ali, tanto por terra quanto por água. Esses barris vazios eram jogados pela portinha e levados pela correnteza até uma cidade de homens, lá na beira do lago. E quando ouviu isso, Bilbo pensou, pensou e começou a ter ideias de um plano desesperado para saírem dali o mais rápido possível. E bem nessa hora, Bilbo ouviu vozes se aproximando. Era o mordomo do rei e o chefe da guarda. Ah, vem cá, meu amigo, experimente esse vinho que acabou de chegar. Ah, hoje vou ter que trabalhar duro tirando todos esses barris vazios aqui da adega. Então vamos tomar um gole para facilitar o trabalho? Quando viu isso, Bilbo percebeu que a sorte estava do seu lado e que aquela era a hora ideal para colocar o seu plano desesperado em prática. E ali os elfos começaram a beber. E foram tomando vinho, e tomando, e davam risada, e bebiam, e riam. E bebiam, e davam risada, e bebiam. E davam risada. Até que de tanto beber, os dois caíram num sono. Um sono profundo, com todo o cuidado do mundo. Bilbo
tirou as chaves que estavam presas no cinto do chefe da guarda e saiu correndo pelos corredores sem fazer nenhum barulhinho. Ele foi correndo, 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 correndo para libertar os anões. O coração dele estava disparado e ele foi soltando um por um dos anões. Destrancava, o anão saía, depois ele fechava a porta e trancava de novo. E assim ele fez com 12 anões. Depois dos 12 estarem salvos, eles desceram até a cela onde Thorin estava preso. E o melhor é que essa cela era logo ao lado da adega do rei. Soltaram Thorin e todos devagarinho e silenciosamente foram até a adega. Chegando lá, encontraram os dois dormindo, aquele sono pesado, roncando alto. E chegou a hora de Bilbo explicar para os anões qual era o plano. E depois de contar o plano, obviamente os anões não gostaram, reclamaram, ficaram resmungando, mas quero ver ter uma ideia melhor do que aquela naquela hora. Eles tinham pouco tempo, já o mordomo ia chegar para jogar os barris pela portinha, então tinha que correr! E além do mais, estava rolando um mega banquete de outono lá na floresta, nos salões de cima do palácio. Era a hora perfeita para uma fuga. E assim eles foram. Entraram na adega do rei, passaram pelos dois elfos dormindo, capotados, roncando. E Bilbo cuidadosamente prendeu novamente as chaves no cinto do chefe da guarda. E assim foram até a sala onde estavam os barris. Os barris que seriam jogados já estavam separados e rapidinho eles encontraram 13 barris que coubessem um anão dentro. E Bilbo fez o que pôde para encontrar palha ou qualquer outra coisa que desse um pouco de conforto para os anões ficarem presos lá dentro. E assim cada um dos anões foi entrando nos barris, iam colocando palha e Bilbo ia fechando as tampas com todo cuidado. E os anões iam entrando e Bilbo ia fechando e colocando palha. E foi tudo no tempo exato, porque um minutinho depois que o último anão tinha entrado e Bilbo tinha colocado a tampa, ele ouviu vozes se aproximando da adega. Eram elfos que saíram da festa e foram trabalhar na adega do rei. E quando chegaram ali, viram aqueles dois dormindo. Já foram, chegaram acordando, botaram os dois para levantar porque eles tinham que terminar o trabalho. Tinham que jogar os barris pela portinha para irem embora. Eles acordaram meio atordoados e começaram a trabalhar. E assim iam pegando os barris e jogando pela porta que psh, caía no rio. Iam jogando os barris, mas eles estavam achando alguma coisa estranha naquele barril. Barril vazio? Como é que podem estar assim tão pesados? Mas também queriam nem saber, eles queriam mais é voltar logo pra festa. Então iam pegando os barris e jogando na porta, iam pegando e jogando e jogando, e um, e dois, e 10, e 11. E nesta hora Bilbo percebeu a falha do seu plano. Acontece que ele mesmo não estava dentro de nenhum barril. Ele foi o último, não tinha como alguém fechar a tampa do barril dele. E ele correndo de um lado pro outro, e já faltavam poucos barris. 11, 12. Ai meu Deus, ele sabe o que fazer. E eu lançar o último barril. E ele sem pensar duas vezes, o barril foi lançado. Ele se jogou, segurou no barril e caiu na água, segurando no barril, tentando respirar. Ele tentava subir o barril, mas o barril estava vazio, leve. Então ele tentava subir e o barril virava. E ele tentando respirar, e ele via os barris passando em volta dele, indo pela correnteza, pensando se os anões estavam bem, se ele tinha fechado a tampa, ele tentando respirar. Até que a correnteza levou os barris até uma margem. E todos encalharam ali. E ali naquela margem, tinham pessoas que foram puxando os barris, contaram um por um, amarraram uns aos outros e deixaram ali até a manhã seguinte. Coitados dos anões! Quando o dia nasceu, eles fizeram uma jangada com aqueles barris. E os elfos jangadeiros conduziriam os barris correnteza abaixo. Bilbo subiu na jangada sem ser notado. E os elfos empurraram a embarcação até a leve correnteza que saía dali. E lá se foram os barris, devagar no início, até chegarem na parte com pedras e entrarem na corredeira principal. É, eles conseguiram escapar do calabouço do rei élfico. Mas resta saber uma coisa, se eles estão vivos ou mortos.